Olá pessoal, eu sou o Josi e você está no Endorfinice. Tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer um vlog bem rapidinho, aqui no meio da bagunça mesmo, para falar um pouquinho sobre um lançamento da SoulCycles essa semana. A Soul, essa semana, lançou a sua linha em alumínio, apresentou ali diversos modelos de bikes em alumínio. Dentre essas bikes, ela lançou uma gravel bike, um modelo que eu particularmente estava esperando bastante, estava acompanhando bastante aí os vídeos com os protótipos da Soul rodando aqui em Santa Catarina e estava muito ansioso porque eu sou realmente um entusiasta das gravel bikes. Mas antes disso tudo, vamos dar uma olhadinha no vídeo que a Bibi fez para vocês e depois eu volto. Então, pessoal, vocês têm problema com barro? A bicicleta de vocês tem problema com barro? Josa já ensinou vocês tudo o que tem que fazer. É muito simples, é só fazer esse dispositivo para tirar o barro do pneu da bicicleta de vocês. Uma dica muito simples, né? E mais simples ainda é a dica que a Lemoa vai dar para vocês agora. Vocês estão vendo essa camiseta aqui bonita? Olha que cinturinha fina aqui da Lemoa. Essa camiseta Endorfinice aqui é uma das nossas camisetas. E eu quero falar para vocês aproveitarem. Se vocês ainda não sabiam, a gente tem uma lojinha que ajuda a gente a ter vender os nossos produtos e as coisas boas para vocês, que são ciclista, corredor e quem pratica esportes. Então eu quero falar uma coisa séria para vocês. Essa semana nós vamos fechar o último lote do primeiro lote de camisetas personalizadas de 2018. Se você quer encomendar a sua camiseta, que vai ter o seu nome, pode ter seu tipo sanguíneo, pode ter uma frase, o que você quiser, a camiseta personalizada na frente, nas costas, material de altíssima qualidade, confortável, bonita, não tão bonita quanto eu, mas assim, se vocês querem fazer uma camiseta igual essa, ajuda o casal Endorfinice, aproveita e faz, porque essa semana nós vamos fechar o primeiro lote de 2018, tá bom? Entra lá na nossa loja, conversa com a gente para a gente encomendar a sua camiseta, tá bom? Preços incríveis, praticamente uma barbada. E se vocês terem uma camiseta linda como essa do Endorfines, tá bom? Tem esse modelo e tem outros modelos também. Aproveita, gente. Vamos lá comprar. Muito bem, depois desse vídeo jabá da Lemoa aí, vamos continuar falando um pouquinho sobre a gravel bike da Soul, a Soul Spry, né? Eu falei um pouquinho há algum tempo atrás sobre gravel bikes com vocês, sempre cito as gravel bikes nos vídeos, né? Quando estou pedalando aqui pelo Vale Europeu, aqui pelo circuito do cicloturismo do Vale Europeu, aqui na nossa região, tem muita estradão de terra e asfalto, interligando esses estradões de terra muitas vezes. E eu sempre falo para vocês que para esses caminhos eu gostaria de estar pedalando uma bike mais leve, uma bike mais confortável, uma bike mais rápida do que uma mountain bike. Eu acho que a mountain bike é bike demais, ela é uma bike feita para trilha e a gente usa ela muito no estradão e até muito em asfalto também. No estradão e no asfalto a gente teria bikes, as adventure bikes, mais parecidas com as bikes de cross country, né? Que são as gravel. E nos Estados Unidos, na Europa, essa modalidade já está bastante difundida. Aqui no Brasil, a gente tem entusiastas do gravel bike há bastante tempo. Mas são bem poucas pessoas mesmo. O Jorge Volpão, nosso amigo, já mostrei um vídeo dele aqui. Vou deixar o link para o vídeo aí no cartãozinho para vocês assistirem novamente, que ele explica bem melhor do que eu o que são as gravel bikes. Mas para resumir bastante, a gravel bike ela é muito parecida com uma speed, só que ela tem uma configuração mais comfort e ela tem uma configuração de pneus, né? E para isso ela precisa ter um quadro mais largo para aceitar pneus mais adequados para o uso em terra, para fazer essa bike ser uma bike excelente no asfalto e muito boa também no ambiente de estradão de terra e até mesmo em algumas trilhas leves. O Valmor, ele é o atleta da Soul, ele fez algumas provas do circuito Soul aqui em Santa Catarina. O Alair também fez usando a gravel bike da Soul, o protótipo da Soul nas provas de mountain bike, né? A gente vê também muitos vídeos dos gringos lá fora usando as gravels para rodar em trilha. Então, se não for uma trilha assim tão técnica, uma trilha mais leve, mais rolada, essas bikes elas vão muito bem, sim. E como eu e a Lemoa, a gente roda muito aqui em estradão também, a gente faz viagens e vai para lá e para cá em estradão e às vezes pega asfalto e pega estrada de terra, que são estradas bem roladas. Eu sempre acho que eu estaria pedalando melhor, pedalando mais gostoso, pedalando mais
livre se eu tivesse usando uma bike mais leve, mais confortável, né? E aí a gravel bike ela se enquadra bem. E a Soul lançou a gravel dela essa semana, a Soul Spry. Tem uma bike que é muito legal, eu achei muito legal, vou deixar o link para vocês verem a configuração completa dela aí na descrição do vídeo, mas ela, para falar um pouco rápido aqui sobre a configuração dela, ela é uma bike que ela num quadro é alumínio, a Soul tá com uma tecnologia de solda em alumínio que é smooth welding, algo assim. É, confiram lá, que deixa o quadro assim com um acabamento incrível na solda mesmo, quase parecendo um quadro de carbono, cabeamento todo interno. Muito bonito. Eu gostaria que o grafismo dela fosse mais agressivo, algo poderia até ser fosco, mas algo mais chance assim. E componentes de muito bons, ela veio quase toda em com Apex da SRAM, freios a disco, hidráulicos, Apex também, trocadores Apex, 11 velocidades. Uma bike de 11 velocidades, ela tem 11,42 no cassete atrás e tem uma coroa de 42 ali na frente. Então, uma bike que ficou com uma relação interessante. Talvez eu teria que experimentar, porque eu sou peba e aqui tem muito morro fortão para subir mesmo, mas eu acho que até dá conta, por conta desses 42 no cassete, daria para levar. Eu preferiria, na verdade, que fosse um pé de vela compacto ali com duas coroas, mas enfim, veio um pé de vela SRAM com 42 dentes, com coroa única de 42 dentes. Control Tech para todo lado, mesa, canote, muito legal. A bike ficou bacana, só que ela ficou custando R$ 9.500. Com um preço de lançamento de 8.500 ali para arredondar, né? Eu estava esperando uma bike que fosse um pouco mais simples nos componentes, talvez com freio a disco mecânico ou nem precisava ser freio a disco, né? Mas é simples, né? Uma bike talvez mais versátil. Mas isso é eu, né? Para mim, eu que tenho para minha para minha perna, né? Uma bike mais adequada para minha perna. Eu estava esperando algo em torno dos 6, 7 mil a bike, com componentes, obviamente não com esses componentes. E ela só lançou esse modelo, modelo único por enquanto que está no site. Então ela não tem assim um modelo intermediário, um modelo mais simples, um modelo intermediário e um modelo mais top, né? Como é as Diverge lá da Specialized. Mas enfim, eu gostei, achei bacana um lançamento. É bacana que o mercado nacional esteja olhando para as gravel bikes, para as adventures de gravel bikes, para esse mercado além do MTB e da Speed, né? Eu achei bacana, achei legal, estava esperando pelo lançamento, curti. Tá de parabéns, Soul, muito legal a sua bike. Dá uma olhada lá, pessoal, confere esse lançamento. É uma bike num mercado novo. Muitos de vocês, eu vejo vídeos de vocês, muitos de vocês pedalam em lugares onde talvez uma gravel bike fosse uma opção mais versátil, uma opção mais legal, mais livre, mais leve para pedalar, né? Eu pretendo logo, logo incorporar uma gravel ou duas aqui no nosso arsenalzinho. Não sei qual vai ser ainda, vamos ver, depois eu conto para vocês, para eu e para a Bibi podermos fazer muitos dos nossos pedais que hoje a gente faz com as nossas Groove, com as nossas mountain bike Groove, fazer com a gravel ou adventure bikes, né? Bikes mais leves, mais suaves para a gente fazer, como aquela viagem que a gente fez de ano novo, né? A gente poderia tranquilamente ter feito aquela viagem com bikes mais comfort e mais rápidas e mais leves, não é mesmo? Então é isso, pessoal. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Gostou? Deixa o joinha aí, compartilha o vídeo para a galera ficar sabendo desse lançamento. Fica de olho, tá? Nesse assunto de gravel bike, adventure bike, porque vai ser legal. A gente vai ver elas chegando com muita força aqui no Brasil também. E é bom vocês ficarem por dentro das novidades. E se quiser ficar por dentro das novidades, então assina o canal. Né? Se você não é assinante ainda, que vem mais coisas legais por aí. Agora eu vou pegar minhas grooves e vou lá para fora, porque lá fora é mais legal.